Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. A tecnologia para melhorar o meio ambiente. Altamira sediou o Seminário de Desenvolvimento Econômico do Xingu. Projeto de lei quer proibir a venda de refrigerantes nas escolas. Aberto o curso de mestrado em Linguagens e Saberes na Amazônia da Faculdade de Letras em Altamira. Novo bispo auxiliar de Belém chega à capital paraense. Ananindeua celebra o Círio de Nossa Senhora das Graças e o Círio de Nazaré no Rio de Janeiro. E na entrevista de hoje vamos falar sobre o consumo de refrigerantes. Hoje é segunda-feira, 21 de agosto, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de tecnologia. O uso das tecnologias hoje é cada vez mais frequente, principalmente nas faixas etárias mais jovens. A produção de conteúdo para a internet é cada vez mais diversificada. No entanto, são poucas as produções que educam. Conheça nessa reportagem a Escola Digital e a Luísa, uma jovem de 14 anos que usa a tecnologia para melhorar o espaço em que vive. Hoje, quanto menos idade, mais eles sabem manusear a tecnologia. O desafio é educar crianças e jovens para o uso consciente daquilo que está disponível. Eles têm todo acesso à tecnologia, sabem usar, mas usam da forma incorreta. E também produzem conteúdo de forma duvidosa, com uma qualidade tecnicamente relativamente boa, mas em relação ao conteúdo deixa muito a desejar. Justamente por causa do tipo de educação que levam em casa, do tipo de educação na escola, eles acabam fechando muito a mente. E aqui eles têm a oportunidade de discutir diversos temas e diversificar um pouco o conteúdo que eles produzem. Com o celular é possível fazer diversas produções. Na escola digital, a ideia é orientar para uma produção diferenciada de conteúdos para a internet. Produzindo conteúdo melhor, as pessoas tendem a ser mais educadas, veem que o uso do bom português, veem uma boa produção e isso tende a se multiplicar. E é isso que a gente tenta fazer aqui, diversificar a educação para deixar o mundo melhor. Danúbia faz parte dos alunos da escola digital e busca esse diferencial. O nosso propósito, pelo menos é o que a gente entende na escola digital, é poder mostrar para as pessoas que a internet, ela tem que ser usada de uma forma correta e não como muitas pessoas usam, que é para fins ou para lucrativos ou para prejudicar outras pessoas. O nosso propósito é mostrar que a internet pode ser utilizada para promover concursos que vão falar sobre alguma coisa que esteja prejudicando o meio ambiente, no caso que foi o concurso da Luísa, ou mostrar algum acontecimento que esteja, por exemplo, ataques terroristas, coisas, notícias que estão acontecendo no dia a dia, usar ela para fins promissórios. Luísa usou a tecnologia para fazer uma coisa diferente e garantiu vaga na semifinal do festival Curta no Celular. Eu simplesmente me deu uma ideia sobre esses problemas, sobre o assunto que é mudanças climáticas, e isso me interessou, porque eu tive o interesse de fazer por causa das ideias que surgiu logo que eu vi. Tudo que eu via sobre esses problemas, tudo que eu via no meu dia a dia eu gravava. Tudo que era de mais normal e que fosse relacionado ao problema sobre o assunto eu gravava. O festival Curta no Celular está em sua terceira edição, recebeu mais de 10 mil vídeos. Ao todo, são 3 processos seletivos. O primeiro escolheu 30 vídeos, o segundo 15 vídeos e o terceiro vai escolher 5 vídeos para a grande final. Luísa está concorrendo e ela é uma das poucas representantes da região norte. Luísa é um exemplo a ser seguido. É um ótimo exemplo. Na verdade, todos da escola digital nós consideramos prodígios, porque cada um tem sua aptidão e numa área diferente. Ela foi gravação de vídeo, mas tem gente que faz programação, tem gente que gosta de produzir gamescape, tem gente que é da parte da dança, do teatro. Enfim, a gente tenta melhorar o máximo possível a pessoa como ela é. E ainda falando em tecnologia, a Secretaria de Estado de Ciência, Tecnologia e Educação Profissional e Tecnológica realizou o Seminário de Desenvolvimento Econômico do Xingu. O evento aconteceu em Altamira e reuniu entidades de várias cidades da região. Com
o objetivo de aproximar e debater as alternativas para desenvolver as atividades econômicas da região, a Secretaria de Estado de Ciência, Tecnologia e Educação Profissional e Tecnológica realizou o segundo Seminário de Desenvolvimento Econômico do Xingu. O evento reuniu durante 2 dias produtores, especialistas técnicos, agentes públicos e privados, além de integrantes das câmaras técnicas do Projeto de Desenvolvimento Regional Sustentável do Xingu. A dinâmica desse seminário ela teve o principal objetivo de, além de apresentar os resultados da Câmara Técnica 3, de fomento a atividades produtivas, e da Câmara Técnica 2, de infraestrutura para o desenvolvimento, a gente enxergar as conexões desses projetos que já foram aprovados, que já estão em andamento, e a gente tentar melhorar a qualidade desses projetos. Tanto é que os cursos de hoje, que é de inclusão produtiva, de viabilidade econômica financeira dos projetos, a gente gostaria que toda a sociedade, assim como os proponentes desses projetos, pudessem ter determinadas preocupações que a gente tem, que é de continuidade econômica desses projetos, de fato as inclusões produtivas elas se enxerguem realmente a qualidade de vida, a inserção de renda nas famílias daqui da região. No primeiro dia do evento, o público participou de palestras sobre as perspectivas de desenvolvimento para a região e mesas redondas. Já no segundo dia, aconteceram 2 minicursos. Gedielcio é assessor técnico da Cooperativa Central de Produção Orgânica, que fica aqui em Altamira, e veio participar do seminário. A cooperativa, que trabalha com cacau, reúne mais de 80 propriedades dos 6 municípios da região. Por isso, o interesse dele foi grande em participar. Considerando o cacau uma das principais atividades econômicas da região, eu acho que é um momento muito importante estar nesse encontro, né, que a gente chama de Seminário de Desenvolvimento Econômico. É um espaço para debate, para se discutir nova proposta, também se avaliar quais são os andamentos, né, das atividades atuais, ver que de forma os projetos que são apoiados principalmente pelo PDRS também têm sido desenvolvidos. Enfim, repensar como desenvolver melhor essa região, considerando as principais atividades, seja ela no âmbito rural ou na área urbana. O técnico da Emater também espera bons resultados desse seminário, já que ele considera que a nossa região precisa de investimentos. A gente tem diversas atividades produtivas no município, por exemplo, a pecuária, o cacau, a criação de pequenos animais, a piscicultura. Enfim, esse seminário está mostrando como é possível você verticalizar essa produção, buscar novos mercados, atender a demanda regional e propor que a região seja autossustentável nessas atividades, para que a gente possa diminuir as importações de produtos lá de fora, atendendo merenda escolar, atendendo a produção local. Senão a gente vai continuar buscando nos mercados externos e aqui a região nunca se moderniza, nunca se estrutura para buscar mecanismos de atender a região. A diversidade econômica e potencial da região do Xingu é enorme. Então são diversas iniciativas que de fato têm um potencial grande, têm pessoas que têm um bom trabalho e que a gente observa que precisa de mais organização social e de gestão. Gestão de projetos para que eles realmente, de fato, agreguem valor nos seus produtos, não façam mais só a extração extrativista, né, que faz uma agregação maior de valor, e com isso aumentem as rendas das famílias. E aí, acho que os arranjos produtivos locais são uma consequência desse melhoramento que a gente enxerga que precisa. Melhor gestão nos projetos e fazer com que haja maior inclusão produtiva de toda a cadeia produtiva que existe aqui. Famílias do acampamento Frei Henry, localizado na fazenda Fazendinha, em Curionópolis, no sudeste do Pará, sofreram um atentado em tentativa de desocupação da terra na madrugada do último sábado. E de acordo com o movimento dos Sem Terra, o ataque foi promovido por 2 latifundiários, que se intitulam proprietários da terra. Até o momento, não houve registro de feridos, mas, segundo o MST, as famílias do acampamento foram surpreendidas por pistoleiros na sede da fazenda Fazendinha, que atiraram, jogaram bombas e queimaram o posto. Acuados, os trabalhadores rurais interditaram a rodovia PA 275 em forma de protesto.
Cerca de 10% das crianças brasileiras estão obesas. Os dados são do Ministério da Saúde e levantaram diversas preocupações. Está em tramitação no Congresso Nacional um projeto de lei que proíbe a venda de refrigerantes nas escolas do ensino fundamental do primeiro ao nono ano. O texto foi aprovado pela Comissão de Constituição e de Justiça da Câmara. O projeto está pronto para ser votado no plenário da Câmara e, se for aprovado, será encaminhado ao Senado para apreciação. Nesta cantina são muitas as opções de alimentos, frutas, sanduíches e sucos naturais. Mas apesar da variedade, alguns alunos optam por alimentos industrializados. Diego, por exemplo, não abre mão do refrigerante, apesar das orientações da tia. A minha tia, ela briga, ela não gosta que eu tome. Se eu tomo aqui no colégio, ela quer que eu tome suco só. Está em tramitação no Congresso Nacional um projeto de lei que proíbe a venda de refrigerantes nas escolas de ensino fundamental do primeiro ao nono ano. Uma das justificativas do projeto de lei é o aumento da obesidade infantil. Segundo o texto, a obesidade é uma realidade de cerca de 10% das crianças brasileiras e um dos motivos é o grande consumo de alimentos industrializados. Isso deve-se fundamentalmente às mudanças dos hábitos de vida que estão ocorrendo na sociedade moderna, em relação à falta de exercício, à criança permanecer horas no computador, facilidade nos transportes e à alimentação. Muitas vezes a família faz opção por alimentos industrializados, que, como se sabe, são ricos em açúcares, em gorduras e também em sal. Todas essas três situações são muito prejudiciais à saúde. Estudos comprovam que crianças de até 2 anos de idade que tomam pelo menos uma bebida açucarada por dia ganham peso imediato em comparação às que não as consomem. E as crianças que ingerem refrigerante diariamente tornam-se nitidamente mais gordas até o 5º ano de vida. Então, as crianças desde cedo têm contato e passam a tomar refrigerante de uma forma indiscriminada e muitas das vezes em substituição aos sucos naturais, que são os mais recomendáveis, mais saudáveis, podem ser mais diversificados. É só comprar a fruta da ocasião, a fruta que esteja no período dela, né, de safra. Então elas são mais baratas e permitem uma alimentação muito mais saudável do que simplesmente tomar refrigerante, abrir a garrafa e dar para as crianças. Crianças pequenas e em idade pré-escolar são as mais vulneráveis ao risco de obesidade infantil ligado ao consumo de refrigerantes. Isso porque ainda estão em processo de adaptação do paladar, ou seja, entre uma maçã e um copo de soda, optarão sempre pelo mais doce, o que não é nada bom. Tem mais um pouquinho de trabalho, um pouquinho de paciência e fazer com que a criança tenha o hábito de tomar sucos e a criança tem os hábitos da família. Não é à toa que italiano gosta de massa, paraense gosta de açaí. Por quê? Porque a família toma, a família tem aquele hábito alimentar. Então a criança é o espelho da família. Se a família toma refrigerante, a criança vai tomar refrigerante. É essa que é a situação. A ingestão de refrigerante muito cedo pode causar obesidade e diversas complicações à saúde. Refrigerante é um alimento rico em açúcar, então o açúcar é um dos indutores da obesidade. E a obesidade na criança vai deixar essa criança com risco maior de ter doenças relacionadas à obesidade, que são principalmente o diabetes, que está acontecendo com uma precocidade maior nessas crianças obesas, colesterol alto e problemas articulares também. E para falar sobre o consumo de refrigerantes, Larissa Cristina conversa com o nutricionista Paulo Rodrigues. Não é isso, Larissa?
É isso mesmo, Marcos. Quando a gente fala de alimentação infantil, surgem inúmeras dúvidas. Por isso, no quadro de hoje, a gente está recebendo o nutricionista Paulo Rodrigues. Ele veio aqui com a gente para tirar as dúvidas a respeito dessa alimentação infantil, principalmente quando a gente fala aí de refrigerantes e alimentos industrializados. Muitas pessoas enviaram dúvidas para a gente ao longo dessa semana. Se você ainda quiser participar, dá tempo, mande para a gente uma mensagem via WhatsApp. O número é 98802-3444. Paulo, obrigada pela sua presença no Nazaré Notícias. A gente vai começar com a dúvida da Sônia. Ela é lá de São Luís do Maranhão. A gente agradece a presença de todos do Maranhão. Ela diz assim, que bebidas industrializadas, como sucos e chás, elas causam o mesmo efeito do refrigerante no organismo das pessoas? Bom, Sônia, como você acabou de falar, que são sucos e chás industrializados, causam o mesmo efeito por serem de produtos químicos e ter alguns corantes que vão fazer malefício para essa criança. Então, o ideal é consumir suco natural de preferência e água. Com o Vicente, da Cidade Nova, que é a Ananindeu, ele pergunta assim, ele diz que ele tem uma filha de 7 anos, que ela gosta muito de salgados e refrigerantes, mas ela sempre foi gordinha. Isso poderia contribuir para uma obesidade infantil? Bom, Vicente, como ela já é decorrência de uma obesidade que você acabou de falar, isso pode promover ainda mais o ganho de peso dela por se alimentar à base de salgadinhos e refrigerantes. Então, o ideal é trocar, substituir o salgado e o refrigerante. Agora a gente vai com a Cristina, do bairro da Sacramento. Ela diz assim, que ela sempre compra para os filhos dela refrigerantes zero ou light. Eles oferecem algum tipo de risco? Sim, os mesmos que são zero ou light. Eles fazem o mesmo efeito que os normais, por ter muito sódio na sua composição e diminui a quantidade de açúcar, mas a quantidade de sódio é elevadíssima ainda. A Creuza de Cametá, ela pergunta lá em casa, todos estamos acostumados a tomar refrigerante no lanche da tarde, principalmente as crianças. Ela tem 2 filhos, um de 5 e um de 11 anos. Como ela deve substituir essa bebida? Bom, toda a orientação nutricional, ela é passada principalmente para os pais, para que os pais levem para dentro de casa e assim afeta as crianças. Então, como todo lanche já é afetado aí durante a tarde, o ideal é substituir pelos sucos naturais, e depois levar a água, suco, água de coco, que podem substituir também. Agora, nesse caso, como já existe uma rotina dessas crianças consumirem um refrigerante, é mais difícil para ela conseguir agora introduzir o suco natural. Existem alternativas? Sim. O ideal para quem já consome refrigerante é diminuir gradativamente até tirar o refrigerante da rotina dessa família e introduzindo gradativamente também os sucos naturais. A Rafaela Souza, da Cremação, ela diz assim, a minha filha estuda à tarde, eu mando para o lanche dela uma fruta, um suco e um biscoito. É muita coisa? Bom, dependendo da idade da sua filha, uma fruta já cumpre a função fisiológica dela. Então, o ideal seria só uma fruta, porque, de repente, esse biscoito pode ser doce. E esse doce provém muito de açúcar e pode decorrer de alguns malefícios para sua filha. Agora a gente tem a dúvida da Lorena Ferreira, da Marambaia. Ela diz assim, estou amamentando e sempre tomo refrigerante. Isso pode ser prejudicial para a saúde do meu bebê? De acordo com o pediatra, ela já é considerada acima do peso. Na verdade, o bebê dela já é considerado acima do peso. Isso seria um dos fatores? Sim. Ela está grávida, né? Ela está amamentando. Está amamentando. Como o refrigerante, ele interrompe algumas absorções de vitaminas e minerais. E no processo de lactante, ela precisa dessas vitaminas e minerais. E tudo que você consome vai para o seu leite materno. Se você consome muitas vitaminas e minerais, em decorrência disso, o seu leite materno vai ser bom. E se você tem uma alimentação que não cumpra todas essas vitaminas e minerais, você passa essa alimentação má para sua filha em decorrência da amamentação. A gente percebe muito a dificuldade que os pais relatam em que essas crianças se alimentem bem. Existe, quer dizer, esse aconselhamento por parte dos especialistas, dos nutricionistas, de que essa alimentação, na verdade, inicia com os pais para que, sim, dessa forma as crianças possam se alimentar melhor? Sim. Toda a orientação, elas são feitas para os pais. Por quê? Porque os pais que fazem a rotina da casa. Então, se a rotina da casa for uma alimentação saudável, em decorrência disso, a alimentação da criança também vai ser saudável. Em contrapartida, se a alimentação for ruim dentro da casa, em decorrência, a alimentação da criança também vai ser ruim.
E como a gente pode compreender mecanismos, alternativas para me conseguir ir seduzindo a criança a adquirir essa alimentação mais saudável através não só que se fala muito das cores, das verduras, dos sucos naturais, mas existem também outras formas? Sim. A didática da criança ela é muito levada a cores e desenho. Existem algumas orientações que a gente passa para os pais para levar os seus filhos para dentro da cozinha para aprender a cozinhar, porque a criança vai querer comer aquilo que ela está fazendo e se for uma coisa saudável, melhor ainda. A outra opção é comprar copos de desenho para a criança ficar entretida durante a sua alimentação e ter uma noção básica de uma alimentação saudável. Tem alguns pais que eles mencionam assim, Paulo, o meu filho pode tomar refrigerante agora porque ele é criança e quer dizer tudo que for ruim ele vai eliminar no futuro, ele faz dieta, ele tem uma alimentação melhor. Que conselho você dá a esses pais? Não, assim, os pais eles têm que começar a alimentação saudável desde cedo. Se começar desde cedo, se leva para o futuro até a fase adulta. Então, os pais têm que começar a priorizar uma alimentação saudável dentro de casa e fora de casa, porque a gente sabe que as crianças também levam as lancheiras para dentro da escola. Então, optar por alimentação saudável, levar uma fruta para durante o lanche da escola e optar dentro de casa, tirar um pouco o refrigerante e optar por sucos naturais, de preferência in natura, sem colocar açúcar e, se for colocar açúcar, em poucas quantidades, porque a gente tem que aproveitar o alimento em natura. Uma dúvida que chegou agora pra gente é do Sidney da Cidade Velha. Ele diz que a filha dele sempre consumiu frutas, legumes, desde pequenininha. Hoje ela tem 7 anos, mas ela já não está mais querendo consumir esse tipo de produto. Ele quer saber se isso é normal, ela perder o gosto pelas frutas, pelas verduras. Sim, é normal, mas o ideal é variar um pouco entre legumes, verdura e algumas frutas. Variar nas receitas, variar em cardápio, quanto mais colorido, melhor. E Paulo, para a gente finalizar nossa entrevista, a gente pode deixar uma dica para os pais, então, de que maneira principalmente adaptar essa alimentação mais saudável no cardápio das crianças, no lanche da escola, sendo aquelas que lancham pela manhã, que lancham pela tarde? Bom, a orientação geral que a gente passa são principalmente, como eu já falei desde o começo das perguntas até agora, são para os pais, porque eles que vão introduzir a alimentação saudável para os filhos e para as crianças em gerais. O ideal é colocar frutas entre o lanche da manhã e o lanche da tarde, e se a criança consumir refrigerante, ou seja no almoço ou seja no jantar, optar pelo suco, de preferência, como eu já falei, natural, de preferência pelo suco natural, através que já tem açúcar da própria fruta, que é chamada frutose. Então a gente vai optar por essas alimentações saudáveis, que em decorrência disso vai levar para a vida adulta e vai trazer mais benefício do que malefício para as crianças. Tá certo. Obrigada, Paulo, pela sua presença na Zero Notícias. Se você gostou dessa entrevista ou ainda ficou com alguma dúvida, quiser participar com a gente, envie para o nosso WhatsApp, o número é 98802-3444. Marcos, eu volto com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, Paulo. E vamos continuar a falar de saúde. A Secretaria de Saúde Pública do Pará prorrogou o período de vacinação contra o HPV para jovens de 15 a 26 anos. Segundo a CESPA, houve uma ampliação temporária para a faixa etária de 15 a 26 anos, de ambos os sexos, que devem receber a vacina HPV quadrivalente, em função dos estoques disponíveis nos serviços de vacinação. De acordo com a Coordenação Estadual de Imunização, a vacina é segura, eficaz e é a principal forma de prevenção contra o aparecimento do câncer do colo de útero, a quarta maior causa de morte entre as mulheres no Brasil. Nos homens, protege contra os cânceres de pênis, orofaringe e ânus. Além disso, previne mais de 98% das verrugas genitais, uma doença estigmatizante e de difícil tratamento. Para se vacinar, basta procurar qualquer posto de saúde, apresentando o cartão do SUS e documento de identificação. E agora nós vamos acompanhar a previsão do tempo para esta terça-feira em alguns municípios da Amazônia. No município de Alenquer, no estado do Pará, o início da semana começa com tempo aberto, não há previsão de chuva. Os termômetros marcam a temperatura mínima de 25 graus e a máxima pode chegar a 35.
Na capital do Maranhão, São Luís, o tempo poderá ficar nublado e parcialmente nublado com pancadas de chuva. A temperatura varia entre 25 e 33 graus. Na cidade de Juína, no Mato Grosso, o sol prevalece durante boa parte do dia. A possibilidade de chuvas passageiras no início da noite. A temperatura mínima será de 23 graus e a máxima pode chegar a 34. A partir de hoje, a Biblioteca Pública Arthur Viana, da Fundação Cultural do Pará, aqui em Belém, passará por uma pausa em suas atividades e serviços para a reorganização e limpeza dos novos espaços da unidade. Caroline Guimarães tem mais informações. De acordo com a Fundação Cultural do Pará, os espaços que compõem a biblioteca não recebeu reformas há 30 anos. Além dos espaços já conhecidos pelo público que receberam a modernização, a biblioteca contará com um novo espaço. É a seção de literatura estrangeira que você vai poder conferir na reabertura que está prevista para o dia 18 de setembro. Vamos aguardar. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E agora vamos falar de solidariedade. Um incêndio atingiu 7 casas no canal Água Cristal na tarde da última sexta-feira, no bairro da Marambaia, aqui em Belém. 5 dessas casas foram totalmente destruídas e as paróquias de Jesus Ressuscitado e São Geraldo Magela estão recebendo doações para as famílias que perderam seus pertences. As paróquias possuem postos de coletas para o recebimento de utensílios domésticos, colchões, alimentos não perecíveis e materiais de higiene. Mais informações na paróquia de São Geraldo Magela, que fica localizada no Conjunto Marex, na rua São Paulo, número 246, ou pelo telefone 3257-7950. E a paróquia de Jesus Ressuscitado fica na Travessa Ourém, no Conjunto Médici, no bairro da Marambaia, ou pelo telefone 3277-4643. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. É só enviar para nós sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça parte da Família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição, aberto o curso de mestrado em Linguagens e Saberes na Amazônia da Faculdade de Letras em Altamira. O novo bispo auxiliar de Belém chega à capital paraense. A Nanindeua celebra o Círio de Nossa Senhora das Graças e o Círio de Nazaré no Rio de Janeiro. Voltamos com Nazaré Notícias e agora vamos falar de educação. Uma solenidade com a presença do vice-reitor da UFPA marcou a abertura do curso de mestrado em Linguagens e Saberes na Amazônia da Faculdade de Letras. Dentro do programa de pós-graduação do campus, este é o segundo mestrado ofertado em Altamira. A solenidade marcava uma conquista da Faculdade de Letras em seu aniversário de 30 anos. O mestrado em Linguagens e Saberes na Amazônia foi resultado de muita luta dos servidores do campus da UFPA em Altamira, por profissionalização e potencialização do ensino e pesquisa na região do Xingu. É assim, um grande avanço, né, e um desafio, porque a pós-graduação exige muito mais, né, a qualificação, recursos também. Nós sabemos que as IEFs de todo o país está sofrendo um grande corte, mas esse mestrado é mostrar que, apesar de toda a adversidade, a Universidade Federal do Pará tem sido protagonista, né, para a transformação, para o desenvolvimento e fortalecimento da educação superior, neste caso, de pós-graduação. O campus de Altamira já formou mais de 5 mil alunos e a grande demanda é para a pós-graduação, além de cursos novos para a pós-graduação. Então, o nosso gargalo agora, o nosso grande desafio é enfrentar essa realidade. E a experiência desse primeiro mestrado na área de letras, porque o curso de letras é um dos primeiros aqui no campus de Altamira. Nesses 30 anos do curso de letras, nós estamos comemorando com um mestrado na área que é Linguagem e Saberes na Amazônia. A Faculdade de Letras da Alcídio Jurandir oferece também, dentro do programa de pós-graduação, uma especialização em letras, que iniciou em maio deste ano. Com o mestrado, estas são duas conquistas fundamentais na história do curso em Altamira.
A solenidade contou com a presença do vice-reitor da UFPA, do pró-reitor de extensão da universidade e o coordenador do programa de pós-graduação do campus da UFPA em Bragança. O vice-reitor disse que dentro do projeto de levar outros mestrados para os campus dos interiores, Altamira deve também ser atendida com outros mestrados, nos diferentes cursos ofertados pelo campus na região. A gente tem nos desafiado, a administração superior agora, informar os nossos professores, os nossos técnicos, e para isso a gente está, além de estar querendo fazer programas novos no interior, fazer parceria com aqueles programas já consolidados para que a gente possa ter turma naqueles campi que ainda não conseguiram ofertar os mestrado e doutorado. O vice-reitor falou ainda da dificuldade de trazer para os interiores os cursos de mestrado, já que além dos cortes de recursos feitos pelo governo federal na área de ensino e pesquisa, há também a falta de professores que atendam à demanda das regiões. Pós-graduação, ao contrário da graduação, não é uma escolha do reitor, do vice-reitor, né? A gente tem que ser, os cursos têm que ser aprovados pela CAPES e tem que ter uma capilaridade importante, que são os doutores, né? E não basta ser doutor para dar aula na pós-graduação, é preciso ser um doutor que tenha produção científica, que seja reconhecido pelos seus pares no Brasil e fora dele. Por isso, também há uma dificuldade muito grande. Hoje, os campi, alguns deles já têm uma quantidade importante de doutores, mas esses doutores, uma parte deles ainda não tem publicação, né, em revistas nacionais e internacionais, livros, que lhe permita produzir e atuar na pós-graduação. Por isso, ainda é um desafio. O mestrado é uma flexibilização do curso ofertado pelo campus de Bragança e tem duração de 2 anos. O curso é regular e as aulas serão ministradas por professores de Bragança. O mestrado é de Bragança, né? O mestrado em saberes na Amazônia, né? E que nós estamos colocando essa turma aqui, mas com um horizonte de que ao final dos 2 anos a gente tenha um programa daqui de Altamira, preparar os nossos colegas doutores aqui, para que eles produzam, né, combinando com os colegas que vêm de fora, para que a gente possa, nesse período, incubar um programa de mestrado aqui do campus de Altamira. A turma é formada por 14 alunos. Para eles, o mestrado marca uma nova etapa de profissionalização e potencialização do conhecimento que a universidade tem a oferecer. Isso é uma proposta institucional que, a meu ver, é muito acertada, né? Que a gente passa por um momento de desmonte da educação e esse investimento que a universidade faz, de certa forma, simboliza muito, porque caracteriza a educação no interior com outros olhos. Via de regra, a educação tem um caráter muito metropolitano. Em geral, os programas de pós-graduação e mestrado estão geralmente na capital. E a dificuldade para você se locomover, para você entrar nesse circuito acadêmico, é muito grande. Não porque você não é capaz, menos ou mais capaz, mas pelos imperativos que a gente tem na nossa região. Então, essa proposta que a universidade tem de flexibilizar uma turma de mestrado para o interior, nesse caso para os técnicos, que é uma política institucional, ao meu ver, é muito feliz e é muito relevante, porque simboliza 2 ganhos para mim, na minha avaliação, que é um ganho para a instituição, porque qualifica os seus quadros, e é um ganho também para cada servidor, para cada servidora, que de certa forma vai ampliar o seu horizonte intelectual, a sua produção aqui na universidade. E falando em educação, o Núcleo de Esporte e Lazer da Secretaria Municipal de Educação de Santarém, no oeste do Pará, está com inscrições abertas para vagas remanescentes dos cursos de balé e jazz, que funcionam em uma academia particular na grande área do Santarenzinho. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas às segundas, quartas e sextas na própria academia, que fica localizada na rua Tomé de Souza, próximo à Avenida Fernando Guilhom. Hoje é o prazo final para quem quiser garantir os descontos do Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, o IPVA, válido para os proprietários com carros com placas de numeração 49 a 69. Para os veículos que tiveram multas de trânsito, a data final para licenciamento junto ao DETRAN será dia 20 de outubro.
Os descontos são de 15% no valor do imposto para quem está há 2 anos sem multa, 10% para quem não recebeu multas no ano passado e 5% nas demais situações, lembrando que o mesmo não tem caráter cumulativo. O proprietário do veículo pode antecipar o pagamento de IPVA em até 3 parcelas, sem desconto. O licenciamento anual pode ser pago em qualquer agência bancária e os proprietários de veículos que ainda não receberam o boleto podem emitir a guia para pagamento no site do DETRAN, www.detran.pa.gov.br. O novo bispo auxiliar de Belém, anunciado no fim de junho, chegou à cidade na última sexta-feira. No Aeroporto Internacional de Belém, Monsenhor Antônio de Assis foi recebido pelos arquidiocesanos. Animação, emoção e abraços na recepção do padre Antônio de Assis. Grande era a felicidade entre os salesianos, os primeiros a chegarem no aeroporto para recepcionar o novo bispo de Belém. Quando eu decidi batizar minha filha, né? Então eu escolhi, ele foi escolhido por mim, porque eu sentia que ele era um padre bem preparado, né? Então, tanto é que quando ele saiu da escola salesiana, né, para exercer outras atividades em Manaus, eu chorei muito. Chorei muito porque a gente estava perdendo uma pessoa muito especial dentro da escola salesiana. O padre Antônio de Assis Ribeiro, mais conhecido como Padre Bira, foi anunciado como bispo auxiliar de Belém em junho deste ano. Ele vem para somar com o trabalho de evangelização e pastoreio já realizado pelo arcebispo Dom Alberto e pelo bispo auxiliar Dom Irineu Romã. Sua ordenação será no dia 2 de setembro, no município de Ourém. A nossa arquidiocese é muito grande e eu pedi, há mais de 2 anos, eu pedi que fosse nomeado mais um bispo auxiliar. Graças a Deus agora chegou. E chegou um paraense, chegou uma pessoa que é do meio do nosso povo, que foi formado por aqui, que conhece Belém, já trabalhou aqui. Um salesiano muito bem formado, com muita experiência pastoral. Ele vem somar justamente para que o auxílio ao arcebispo, e essa é a função do bispo auxiliar, proporcione a nós bispos, Dom Irineu, ele e eu agora, os três, justamente a assistência necessária ao povo de Deus, a todas as nossas paróquias, as pastorais, a todas as realidades de igreja. Ele vem somar para estarmos juntos no serviço do povo de Deus. Padre Antônio de Assis é natural do Nordeste paraense. Faz parte da Sociedade Salesiana de São João Bosco. Há alguns anos morava em Manaus, onde exercia a função de vice-inspetor da Inspetoria São Domingos Sávio. Sua trajetória é lembrada com carinho por quem o acompanha há muito tempo. Padre Bira, a gente pode dizer que é o nosso diretor espiritual, né? Acompanha os grupos do Salesiano, tanto de Manaus como também daqui de Belém. E para nossa surpresa, para nossa alegria, vai ser o nosso arcebispo agora, auxiliar, né? É um arcebispo da Gema mesmo, né? Daqui do nosso Pará. Dom Antônio de Assis, mas também como conhecemos assim com muita amizade, o Padre Bira, é uma pessoa de grande valor, com grandes valores humanos. Depois é um salesiano bastante dedicado, identificado, um sacerdote também assim muito zeloso, antenado com as realidades de hoje, uma pessoa que reflete, uma pessoa que pensa. E é sobretudo também um grande amazônida. Eu creio que a vinda do Padre Bira, do nosso Dom Antônio de Assis aqui para a Arquidiocese de Belém, será uma grande contribuição para a igreja, para a sociedade, porque ele vem para colaborar, ele vem com disponibilidade e vem sobretudo com o desejo de servir à comunidade. De volta ao Pará, a responsabilidade é enorme. Maior ainda a alegria de servir. Isso é uma grande surpresa de Deus, a gente fica sem, não há uma explicação, né? Todo dom nos deixa a gente um pouco sem jeito, né? A gente agradece esse carinho do povo, manifestação da bondade de Deus. Estamos aqui para servir, para continuar servindo. Eu creio que o coração é aquele desejoso de ser bom pastor.
Reafirmo isso publicamente, é o meu desejo de ser bom pastor, de ser um bom sirineu de Dom Humberto. Uma missão que já começa recheada de boas surpresas e sorrisos. Dom Humberto promoveu uma equipe, uma comissão séria, estão trabalhando já mais de um mês. Eu creio que vem coisa bonita pela frente, né? E isso é muito bom. Muita coisa surpresa, é claro que o essencial a gente sabe daquilo que vai acontecer, mas deixemos que as coisas, que Deus nos conduza, né? E agora vamos falar do Sírio 2017. As escolas de ensino médio das redes pública e particular de todo o estado já podem inscrever seus alunos no 23º concurso de redação do Sírio de Nazaré. A prova será realizada em setembro. O concurso vai premiar os 3 melhores textos em prosa, elaborados a partir da proposta apresentada pela organização do concurso. A redação deverá ter uma abordagem religiosa, com enfoque principal a figura de Maria de Nazaré, mãe de Jesus. Cada instituição pode inscrever 2 alunos. Para se inscrever, basta acessar o site do Sírio de Nazaré. A diretoria da festa divulgará apenas o resultado dos 3 primeiros lugares, que serão premiados. O resultado está previsto para ser divulgado até o dia 29 de setembro. Em Ananindeua, a pastoral da família da Arquidiocese de Belém realizou a 5ª caminhada pela vida e pela família. O objetivo é pedir respeito à vida e a valorização à família. A vida e a família são dons de Deus. Por isso, todos têm direito a elas. Este é o princípio defendido na caminhada. O intuito dessa caminhada já é a 5ª edição, despertar na sociedade o incentivo aos valores, aos verdadeiros valores da família e defender a vida. Dizer para a sociedade de Belém, da Arquidiocese de Belém, que nós precisamos defender a vida em todas as suas condições. Já é a 5ª edição da Caminhada pela Vida e pela Família. Neste ano, a Pastoral Familiar da Arquidiocese de Belém expandiu o evento para a região metropolitana. Pelas ruas de Ananindeua, a caminhada levou mensagens de respeito à vida e de valorização da família. Estimulando sempre essa temática, defender a vida, valorizar a família, em todas as situações. Esse ano, o diferencial é que nós saímos lá do centro, né, de Belém, mesmo por orientação do nosso arcebispo, que pediu para que nós fizéssemos essa experiência de vir para uma região e a cada ano fazer a experiência de realizar, trazendo as outras regiões episcopais para participar em um outro ponto, né? Então, sair de um extremo ao outro, levando, principalmente para as periferias, esse sentido. A caminhada deste ano traz Maria em seu tema, a figura da Mãe de Jesus como uma representação de amor e cuidado, como deve ser a família. O tema escolhido esse ano foi Com Maria, dizemos sim à vida e à família. É porque é inspirado no ano mariano, mas inspirado no exemplo de Nossa Senhora, né? Nós sempre somos chamados a dizer sim ao projeto de Deus. E o projeto de Deus para nós é realmente dizer sim à vida e dizer sim à família. A família que foi constituída e querida sempre por Deus, como essa comunidade de amor e de vida, nós queremos preservar sim, dizer que nós lutamos contra tudo aquilo que, de certa forma, tenta destruir a família. E todas aquelas nossas ideologias e todas aquilo que a sociedade vem criando para destruir a vida também e banalizar essa vida. E nós queremos reafirmar, com Maria, sim, o nosso sim incondicional à vida e à família. O Sírio de Nazaré é uma festa de milhares de devotos. Muitos deles vêm de longe para manifestar sua devoção e são recepcionados na Casa de Plácido pelos voluntários da Pastoral da Acolhida, onde recebem os cuidados necessários e primeiros socorros. A Pastoral agora precisa da sua ajuda para atender esses devotos que, com você, também manifestam seu amor pela Rainha da Amazônia. A Pastoral da Acolhida do Sírio 2017 iniciou a campanha de arrecadação de materiais para recepcionar romeiros da festividade. No espaço da Casa de Plácido, centenas de romeiros são acolhidos pelos voluntários, onde recebem os cuidados necessários e primeiros socorros.
A pastoral precisa de alimentos não perecíveis, toalhinhas, produtos de higiene, limpeza e materiais de primeiros socorros. Se você quiser ajudar, as doações podem ser entregues no Centro Social de Nazaré, na sala da Pastoral da Acolhida, de segunda a sexta, de 8 ao meio-dia e de 15 às 21 horas. E ainda falando em Sírio, ontem o município de Ananindeua, na região metropolitana de Belém, celebrou o Sírio de Nossa Senhora das Graças. A padroeira da cidade foi homenageada por seus devotos. Dona Maria Auxiliadora, devota de Nossa Senhora das Graças. Neste ano, teve a alegria de ver o Sírio de Ananindeua passar ali, bem na porta da sua casa. Emoção mesmo, com certeza. Graças a Deus. Devota de Nossa Senhora das Graças, Nossa Senhora de Nazaré, Nossa Senhora Pé de Socorro. Eu teve um problema na minha vista, que eu não enxergava quase na minha vista. Eu me peguei com ela, estou melhor. Graças a Deus. Isso porque o Sírio fez um percurso diferente. Ele saiu da paróquia de São Francisco, na Rua A, para só depois pegar a BR-316 rumo à Igreja Matriz. Ao todo, foram 3 quilômetros de devoção e louvor. Este casal participa da procissão todos os anos, para agradecer a Nossa Senhora das Graças pelo que o título dela já sugere. Nossa Senhora representa muita coisa na minha vida, que eu recebo muitas bênçãos, muitas graças, tudo pela mão dela. O Sírio de Nossa Senhora das Graças deste ano já é a edição de número 77. São mais de 7 décadas levando a devoção mariana à região metropolitana de Belém. E em 2017, a festividade traz uma mensagem de paz. Recebemos também pelas vítimas dos atentados terroristas que se multiplicam o mundo afora, na Espanha, na Itália, na Inglaterra, e nós ficamos, às vezes, até indiferentes a tanta violência. Nós queremos com esse Sírio, estamos desde março trabalhando na evangelização, recuperar no nosso povo a esperança, né? A fé, para não perdermos a alegria de sermos cristãos, cidadãos e cidadãs. A mensagem que eu deixo é que a igreja presente e na festa de hoje, a igreja revestida de sol, que é o Cristo, seja a mensageira da esperança, da liberdade e da fé. A edição 77 do Sírio de Nossa Senhora das Graças se une às celebrações do ano mariano, todas com uma só finalidade, a demonstração da fé na Mãe de Jesus. Nós escolhemos um tema para nos fazer e ajudar a refletir sobre os 300 anos de Aparecida, por isso a cheia de graça que apareceu das águas e o centenário de Fátima. Trouxe-nos a paz. A devoção dos paraenses à Nossa Senhora de Nazaré já ultrapassou as fronteiras geográficas da cidade de Belém e do estado do Pará. E dentre os estados brasileiros visitados está o Rio de Janeiro, que há alguns anos realiza o Sírio de Nazaré em sua capital. Durante o último final de semana, a capital do estado recebeu a imagem peregrina da Rainha da Amazônia. Diretores da Festividade Nazarena em Belém, padres barnabitas e guardas de Nazaré desembarcaram na última sexta-feira na cidade do Rio de Janeiro, com a imagem peregrina de Nossa Senhora. Na base do aeroporto do Galeão, a padroeira dos paraenses foi recebida pelo cardeal do Rio de Janeiro, Dom Orani Tempesta. Fiéis cariocas faziam o possível para estar mais próximo da imagem da Rainha da Amazônia. Durante os 3 dias na cidade, a imagem peregrina percorreu capelas, hospitais, instituições e comunidades. O Sírio de Nazaré, na cidade, é uma realização da Arquidiocese de São Sebastião, do Rio de Janeiro, e ocorre desde 2009, por iniciativa do arcebispo cardeal Orani João Tempesta, que foi arcebispo de Belém e levou a festa para o Rio de Janeiro.
E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, você pode enviar para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!